Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Um bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Que alegria, que coisa boa. Seja bem-vindo, bem-vinda. Você presente aqui no Santuário Nacional, na casa de nossa querida Mãe Aparecida. Muito obrigado pela sua presença desde já. A você que está aí sintonizadinho conosco, que maravilha! Seja sempre bem-vindo e muito obrigado por nos acolher aí na sua casa, no seu ambiente de trabalho, onde quer que você esteja. Você que nos acompanha através da TV Aparecida, portal A12.com, da Rádio Aparecida, que forma a nossa rede Aparecida de comunicação. Você que está sintonizado conosco também através da Rede Vida de Televisão, que faz cadeia conosco, transmitindo esta Eucaristia. Boas-vindas, obrigado pela sua sintonia. Meu querido irmão, minha querida irmã, nós estamos na quarta semana da Quaresma, quarta-feira da quarta semana da Quaresma. Jesus se apresentava verdadeiramente como o Filho de Deus, e dizia da sua profunda amizade com o Pai. Aqueles que se opunham a Ele sabiam disso, mas de modo algum o aceitavam. Não tinham olhos para ver o que Jesus fazia, nem ouvidos para ouvir a sua palavra. Não acolhiam a graça divina diante deles, a salvação que Cristo nos trouxe. As rejeições a Cristo, ao Evangelho, a recusa de Deus em nossos dias, têm a mesma cor daqueles que não aceitaram o Cristo como o Filho de Deus. Com muita esperança, alegria, fé, todos aqui em pé, iniciemos a nossa Eucaristia cantando. Juntos como irmãos, membros da igreja, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor, cantemos. Juntos como irmãos, membros da igreja, vamos caminhando. Juntos como irmãos ao encontro do Senhor, na unidade caminhemos, foi Jesus quem nos uniu, nosso Deus hoje louvemos, seu amor nos reuniu. Juntos como irmãos, membros da igreja, vamos caminhando, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor. A igreja está em marcha, um mundo novo vamos nós, onde reinará a paz, onde reinará o amor. Juntos como irmãos, membros da igreja, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor.
Sempre é uma alegria termos padres concelebrantes. Peço que eles se apresentem, por favor. Padre Paulo, da paróquia Senhora Santana, na Cidade Nova de São Miguel. Padre Gregório, da paróquia São João Batista, Salvador da Bahia. Padre Jadir, trabalho na pastoral deste santuário. Uma salva de palmas para os sacerdotes. Toda quarta-feira é dedicada a São José e também à campanha da fraternidade, amizade social. Vamos nessa missa pedir a graça da amizade social. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. É quaresma, vamos lavar nossos corações com o sangue de Jesus, cantando. Senhor, que na água e no Espírito nos regenerastes a vossa imagem, tende piedade de nós. Elevando as mãos, Senhor, pedindo perdão. O vosso Espírito para criar em nós um coração novo, tende piedade de nós, Cristo. Tende piedade de nós, Cristo. Tornastes participantes do vosso corpo e do vosso sangue, tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que recompensais os méritos dos justos, perdoais aos pecadores que fazem penitência, tende compaixão dos que vos suplicam, para que a confissão da nossa culpa possa alcançar o perdão de nossos pecados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Isso diz o Senhor: eu atendo teus pedidos com favores e te ajudo na obra de salvação. Preservei-te para seres elo de aliança entre os povos, para restaurar a terra, para distribuir a herança dispersa, para dizer aos que estão presos, sai, e aos que estão nas trevas, mostrai-vos, e de todos se alimenta pelas estradas, e até nas colinas estéreis se abastecem, não sente fome e nem sede.
não os castiga nem o calor e nem o sol, porque o seu protetor toma conta deles e os conduz às fontes de água. Farei de todos os montes uma estrada, e os meus caminhos serão nivelados. Eis que estão vindo de longe. Uns chegam do norte e do lado do mar, e outros da terra de Sinim. Louvai, ó céus, alegra-te terra, montanhas, fazei ressoar o louvor, porque o Senhor consola o seu povo e se compadece dos pobres. Disse Sião: o Senhor abandonou-me, o Senhor esqueceu-se de mim. Acaso pode a mulher esquecer-se do filho pequeno, a ponto de não ter pena do fruto de seu ventre? Se ela se esquecer, eu, porém, não me esquecerei de ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Misericórdia e piedade é o Senhor. Misericórdia e piedade é o Senhor. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos, sua ternura abraça toda criatura. Misericórdia e piedade é o Senhor. O Senhor é amor fiel em sua palavra, é santidade em toda obra que ele faz. Ele sustenta todo aquele que vacila e levanta todo aquele que tombou. Misericórdia e piedade é o Senhor. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca e de todo aquele que o invoca lealmente. Misericórdia e piedade é o Senhor. Em pé, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Eu sou a ressurreição, eu sou a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus respondeu aos judeus: meu Pai trabalha sempre, portanto também eu trabalho. Então os judeus ainda mais procuravam matá-lo,
porque ele, além de violar o sábado, chamava Deus o seu Pai, fazendo-se assim igual a Deus. Tomando a palavra, Jesus disse aos judeus: em verdade vos digo, o filho não pode fazer nada por si mesmo. Ele faz apenas o que vê o Pai fazer. O que o Pai faz, o filho faz também. O Pai ama o filho. Ele mostra tudo o que ele mesmo faz. Ele mostrará obras maiores ainda, de modo que ficareis admirados. Assim como o Pai ressuscita os mortos e lhes dá a vida, o Filho também dá a vida a quem ele quer. De fato, o Pai não julga ninguém, mas ele deu ao Filho o poder de julgar, para que todos honrem o Filho, assim como honram o Pai. Quem não honra o Filho, também não honra o Pai que o enviou. Em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, possui a vida eterna. Não será condenado, pois já passou da morte para a vida. Em verdade, eu vos digo, está chegando a hora, e já chegou, em que os mortos ouvirão a voz do Filho de Deus, e os que a ouvirem viverão. Porque assim como o Pai possui a vida em si mesmo, do mesmo modo concedeu ao Filho possuir a vida em si mesmo. Além disso, deu-lhe o poder de julgar, pois ele é o Filho do homem. Não fiqueis admirados com isso, porque vai chegar a hora em que todos os que estão nos túmulos ouvirão a voz do Filho e sairão. Aqueles que fizeram o bem ressuscitarão para a vida, e aqueles que praticaram o mal para a condenação. Eu não posso fazer nada por mim mesmo. Eu julgo conforme o que escuto, e meu julgamento é justo, porque não procuro fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Salva de palmas para a palavra de Deus. Vamos pedir as luzes do Espírito Santo a nós descer, divina luz. Todos a nós descer, divina luz. Em nossas almas acender o amor de Jesus. O amor de Jesus. Agradeço a presença dos queridos sacerdotes hoje aqui celebrando. Saúdo as irmãs, apóstolas do coração de Jesus. Saúdo a todos vocês, peregrinos e peregrinas de Nossa Senhora. Saúdo a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social,
Saúdo minha irmã, meus parentes, amigos que estão aqui hoje celebrando conosco. Saúdo o povo da Diocese de Porto Nacional, em Tocantins. O clero de lá, semana passada, fez retiro aqui em Aparecida e me disseram: a missa das 9 é muito escutada na nossa Diocese de Porto Nacional. Deus abençoe a todos vocês que sempre rezam conosco. Irmãos e irmãs, a grande graça dessa missa é a consolação de Deus. Deus é consolador e nos deu a bem-aventurança da consolação. Os aflitos serão consolados. E São Paulo chama: o nosso Deus é o Deus da consolação. Então nós temos também a missão de sermos consoladores. Quanta aflição, não é? Quanto problema. Vamos pedir essa graça de sermos consoladores das pessoas, com boas palavras, com boas ações, com bons pensamentos. Tem mil maneiras de a gente consolar, até dar um aperto de mão, até olhar para a pessoa. E Nossa Senhora da Consolação, padroeira até de uma congregação, e eu nasci na capela lá, em Santa Catarina, de Nossa Senhora da Consolação. Olha a primeira leitura. Deus Consolador dizendo: eu te atendo. Olha que educação de Deus. Mas que consolação: eu te atendo. Você veio ao santuário e Deus vai te atender. Está te atendendo para te consolar. Outra consolação: coragem, você vai vencer as trevas. Isso é uma grande consolação e uma grande esperança. Vencer as trevas pela graça da luz da fé. Eu vou te conduzir pelos caminhos que levam às águas. Olha que coisa boa. Eu te conduzo pelos caminhos. Eu sou um Deus companheiro. Eu sou um Deus que te leva às fontes das águas. Seu bom pastor, conduz o rebanho à fonte das águas. Eu sou um Deus que tem compaixão dos pobres. Vamos pedir essa graça de a gente ter compaixão dos pobres. Isso é uma grande consolação. Quanto sofrimento. Agora a gente atende as confissões nas paróquias e vê quantas pessoas doentes em casa. E aí a consolação do nosso amor aos pobres. Mas tem mais consolações, viu? E Deus não mente. Olha que outra consolação: eu não me esquecerei de ti. Talvez uma mulher que deu à luz poderia esquecer de seus filhos, de seu filho que nasceu. Mas eu não me esquecerei de ti. Escreva aí no seu coração isso, porque essa é uma consolação muito importante. Eu não esquecerei de ti. E eu vou te dar a graça do alimento. O alimento para o estômago, mas o alimento para a alma. A palavra é alimento. A Eucaristia é alimento. Tudo consolação de Deus na primeira leitura. Consolar, consolar, consolar. E vocês vêm ao santuário e voltam para casa consolados,
consoladas e certamente se tornam esses consoladores, consoladoras lá na sua família, na sua paróquia, na sua diocese. Chegamos no Evangelho. Jesus, nesse Evangelho, fala 9 vezes do Pai. E o Pai é para Jesus o grande consolador. Porque Jesus está sentindo que vão matá-lo. E a consolação dele é o Pai. O Pai não me abandona. E eu quero fazer a vontade do Pai na cruz. E não é que Jesus nos consolou na cruz. Quantos doentes na sua cruz também nos consolam? E olha, Jesus diz, o Pai trabalha. É claro, Deus criou, trabalhou, mas continua recriando as coisas. A Bíblia diz, Deus trabalha dentro de nós. E Deus trabalha através de nós. Olha quanta consolação. A Santíssima Trindade está em nós, amando e trabalhando. A gente não pode esquecer essas coisas fundamentais da nossa fé. Jesus, tão humilde, diz assim, gente, o que eu ouvi do meu Pai, eu falo para vocês. Olha aí, Jesus, obediente ao Pai, e ouve a palavra do Pai. Será que a gente ouve também a palavra de Deus todo dia? Isso é coisa muito profunda. Se Jesus ouve o Pai, vamos nós também, no contato com a palavra, ouvir o Pai. E a palavra vai nos consolar e muito. Claro, o Pai ama o Filho, mas aqui tem um segredo. O mesmo amor com que o Pai ama o Filho, Ele ama você. Está clarinho na Bíblia. Como o Pai me amou, eu vos amei. Isso é para a gente saltar de alegria. Dessa consolação, o mesmo amor que o Pai tem a Jesus, Ele tem por mim, Ele tem por nós. Quanta consolação! Mas vai adiante. O Evangelho disse assim, muito profundo. Quem pratica o bem vai ressuscitar. Fale isso em tudo que é lugar. Quem pratica o bem vai ressuscitar. Gente querida, quanta consolação. Continue fazendo bem. Continue consolando e já é a sua ressurreição. Já estamos ressuscitando pelas boas obras. Olha quanta consolação, não é verdade, nessas leituras de hoje. Faça o bem, não olhes a quem, e aí vem a amizade social. Fazer o bem a quem nos critica, a quem nos rejeita, aos inimigos. Amizade é o bem para quem fez mal. Pague o mal com o bem, e você está ressuscitando. E, claro, sendo muito consolado também. O Pai não julga. A gente pensa que Deus é um grande carrasco que está aí como um policial para nos julgar. Jesus diz, o Pai não julga. O Pai só quer salvar. Isso é importante. A consolação da salvação. E o final do Evangelho. Quem ouve e creu no Pai, será salvo. Quem ouve e crê no Pai, será salvo. E o Pai possui a vida.
e deu essa vida a Jesus, e deu a vida para todos nós. Que consolação saber que Deus nos deu a vida e nos promete a vida, e que Jesus na Eucaristia é a vida do mundo, pão do céu para a vida do mundo. Gente, o que aconteceu no final do Evangelho? O povo não bateu palma para Jesus. Aliás, as autoridades do tempo não bateram palmas por tudo isso. Sabe o que que decidiram? Matar Jesus. Como é que pode isso, então, com tanta graça, matar Jesus? Por quê? Porque disse, eu sou filho de, amado de Deus. Eles não aceitavam isso. Só Javé. Nada de outro Deus. Agora vem você aí, com essa história de querer ser Deus. Vamos matá-lo. Vamos matá-lo também, porque ele não respeita o sábado. E o que que Jesus respeitava? A vida humana antes do sábado. Olha a consolação. Jesus trabalhava também no sábado, quando precisava consolar, quando precisava exercer a caridade, o amor do Pai, através do seu amor por nós. Sim, termino. O Salmo falou que Deus é misericordioso. A consolação das consolações, a misericórdia do Pai. Fiquemos de pé, irmãos e irmãs, para nossas preces, nossa resposta. Senhor, fazei-nos crescer no vosso amor. Senhor, fazei-nos crescer no vosso amor. Ensinai-nos a acolher com o coração agradecido vosso Filho Jesus e seu Evangelho, pois somente nele temos a vida. Senhor, fazei-nos crescer no vosso amor. Despertai-nos para a prática da caridade e da misericórdia, e assim vivamos em verdadeira comunhão convosco e com os irmãos e irmãs. Senhor, fazei-nos crescer no vosso amor. Concedei que saibamos repartir a vida em nossa comunidade e com os mais entristecidos e sofredores. Senhor, fazei-nos crescer no vosso amor. Pai querido, obrigado por tanta consolação. Consolai o nosso povo sofredor. Consolai os pecadores. Consolai os haitianos com tanta dificuldade. Consolai o povo que sofre nas guerras da Ucrânia e Israel. Consolai a todos nós por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia Eucarística. Partilhar e agradecer. Quando as mãos se abrem para oferecer, é porque o coração se abriu primeiro. Coração fechado nunca sabe ofertar. Momento em que apresentamos sob o altar do Senhor o pão e o vinho, as nossas ofertas de vida, as nossas ofertas dos dons. Você aqui na casa de Nossa Senhora é convidado a fazer a sua oferta também, depositando-a nesses cofres ao longo dos corredores da casa da mãe. E você que está rezando conosco através dos meios de comunicação, participe também, faça a sua oferta, muito fácil. É só apontar a câmera do seu celular para este código que aparece aí no seu televisor e fazer a sua oferta, pela qual muito agradecemos.
Enquanto partilhamos, cantemos. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos à mesa do reino, anunciam a paz almejada, Senhor. Irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Consolador, Deus de toda misericórdia e consolação, receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Deus de bondade e consolação, que a força deste sacrifício nos lave da antiga culpa, nos faça crescer na vida nova, participando da salvação, a maior consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Irmãos e irmãs, na verdade é justo, é necessário, é nosso dever e salvação dar graças sempre em todo lugar a Deus Pai, eterno, poderoso, consolador. Pelo jejum da quaresma, o Pai corrige nossos vícios e nos eleva espiritualmente, nos dá força e coragem por Cristo Senhor nosso. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, Pai, sois santo, fonte de toda santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles vosso Espírito Santo, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos,
dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Arcebispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs, que adormeceram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tem piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, na Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Amém, amém. Amém, amém, amém. Amém, amém. A oração do Pai Nosso nos consola por sermos filhos e filhas amados, e da consolação do perdão, grande e profunda consolação, perdoar e ser perdoado. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia consoladora, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo.
Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento da comunhão. Você é convidado neste instante a receber Jesus em sua vida, em seu coração, fazendo a sua comunhão, esse nosso Deus que é consolador. Enquanto comungamos, cantemos. Tanto Deus amou o mundo que lhe deu seu Filho único. Quem crer nele não perece, mas terá a luz da vida. Quem crer nele não perece, mas terá. Sois minha força, minha rocha, meu refúgio e salvador, minha força e poderosa salvação. Sois meu escudo e proteção, em vós espero. Tanto Deus amou o mundo que lhe deu seu Filho único. Quem crê e elevei o meu clamor para o meu Deus. De seu templo ele escutou a minha voz e chegou aos seus ouvidos o meu grito. Tanto Deus amou o mundo que lhe deu seu Filho único. Quem crê terá a luz da vida, quem crê nele não perece, mas terá a luz da vida. No alto ele estendeu a sua mão e das águas mais profundas retirou-me, libertou-me do inimigo poderoso e de rivais muito mais fortes do que eu. Tanto Deus amou o mundo que lhe deu seu Filho único. Quem crê nele não merece, mas terá. Mas
cada invocação vamos responder. A cada invocação vamos responder. Obrigado, Senhor. Como é que é? Obrigado, Senhor. Pela Eucaristia que recebemos, obrigado, Senhor. Pela Palavra de Deus, obrigado, Senhor. Por todas as consolações de Deus, obrigado, Senhor. Por esse tempo santo da Quaresma, obrigado, Senhor. Pela campanha da fraternidade, obrigado, Senhor. Por todas as pessoas que nos consolam e consolaram, obrigado, Senhor. Por Nossa Senhora ser nossa mãe, obrigado, Senhor. Pelo dom da vida e a beleza da natureza, obrigado, Senhor. Pelo Papa Francisco, obrigado, Senhor. Porque somos todos amados e consolados pelo nosso Deus. Obrigado, Senhor. Todos os santos, especialmente São José. Obrigado, Senhor. Oremos. Não permitais, Senhor, que esta Eucaristia que nos destes como remédio se torne causa de condenação, por Cristo nosso Senhor. Amém. A Mãe Consoladora quer nos abençoar. Nosso bom Padre Jadir vai nos consagrar a Maria. Consagremo-nos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando a Nossa Senhora, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe Consoladora, Rainha do Brasil, pela intercessão de São José, dos santos de suas paróquias e dioceses e congregações, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Voltai para casa consolados, alegres, fraternos, em grande amizade com Deus
até a amizade social. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Nosso carinho para com nossa querida mãe Aparecida, expresso nas nossas palmas, nos nossos vivas. Vamos lá. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Viva os romeiros devotos da Mãe Aparecida! Que coisa bonita! Meu querido, minha querida, você presente aqui na casa de Nossa Senhora, muito obrigado pela sua vinda, pela sua visita. A você que está sintonizado conosco através da TV Aparecida, Rádio Aparecida, Portal A12.com, da Rede Vida de Televisão, muito obrigado de coração sempre pela sua sintonia. Tenham todos um ótimo dia. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor.